Não. Oferecimento Cabal Online. A revolução da ação. Foi totalmente desenvolvido por alunos e professores da Centro Universitário da FEI. É, ele tem 6 patas, 3 servomotores por cada pata, para dar um movimento melhor, para aparecer um robô-aranha mesmo. É, ele, por possuir 6 patas, ele tem um equilíbrio bastante bom. Isso vai fazer com que ele seja ideal para andar em terrenos de difícil acesso. Eu vou ligar aqui para uma apresentação. Então, como vocês podem ver, aqui ele tá andando com uma pré-programação que a gente já fez. Mas o intuito de verdade é com que ele saiba reconhecer o terreno e se oriente, faça curva, fazer obstáculo, faça qualquer coisa assim. E a ideia dele, justamente por ele ter um equilíbrio bastante bom, é... Um exemplo seria salvamentos de pessoas em difíceis de acesso. Por ser um robô, se tiver temperaturas elevadas, onde um ser humano não poderia estar, o robô pode estar. Estamos aqui no estande da FEI com robótica. Estamos aqui com Pedro. Pedro vai mostrar algumas das coisas de robótica que a FEI está produzindo aí. Na verdade, isso não é produzido pela FEI, ele é industrial. Já é vendido em outros países. Aqui no Brasil, o Huawei, por exemplo, já é vendido. Esse daqui, ele é um gato, ele tem todo o sensor de toque no corpo. Se você fizer carinho nele, ele fecha o olho. Ele abre a boca, se você fizer carinho na barriga, ele mia, ele interage bastante. Ele dança, ele faz aeróbica, ele deita, levanta. Não cai? Não, não cai. Ele deita, levanta sozinho, ele senta, fica sentado. Ah, ele levanta. Você pode brincar com a bolinha, ele te pede a bolinha. Daí você dá a bolinha pra ele, ele joga a bolinha. Quer ver? Vou demonstrar isso. Se quiser pegar, pode pegar a bolinha. Ele sabe, pede a bolinha. Daí ele pega agora e... Ele te lança a bolinha.
Bom, o RoboGol é um jogo de futebol de robôs. É um time, joga contra outro time, são dois robôs por time. Ele tem um reposicionamento de bola automático. Quando é feito o gol, a bola volta automaticamente para o campo. Não, ainda não. A gente tem uma empresa em São Carlos, chama Xbot, que a gente fabrica esse jogo. Esse jogo a gente chama ele de edutainment, né? Que é a educação, né? Junto com o entretenimento. Venda, comercialização. Isso. A ideia do negócio é Copas do Mundo, tá lá nas Copas, eventos grandes assim. Não, do Copa do Mundo de robô não. Sempre tá perto de futebol, né? Porque ele joga futebol, né? Então sempre tá lá nas Copas de futebol, 2014, Copa do Mundo. A gente tá lá. A gente não tem ideia e teria que falar mesmo com a administração mesmo da empresa. Mas é bem legal. Não, a gente já tem mais aí. E o legal dele é que você junta. A pessoa joga, brinca de robô, né? E se diverte ao mesmo tempo. E a ideia é realmente comercializar? Comercializar. Entretenimento? Isso. E além dele, a gente tem mais dois robôs também, que são para a área de educação. Isso. Bem legal. O sistema dele é controlado todo via wireless. A mesa é só para energia dele mesmo. Isso. Transmite energia para ele. E todo. Assim, ainda não. Ele usa um sistema de bilhas embaixo que pega a energia que vem pela mesa. Isso. Só que toda a comunicação dele é via wireless. Ele serve como se fosse um controle de PlayStation. Aqui, ó, nessas partes laranjas que tem aqui, ó, são os botões. Conforme a pessoa vai massageando, aí você vai apertando os botões e o jogo vai ocorrendo lá normal. É só a pessoa vai massageando e o jogo vai ocorrendo lá normalmente. Estamos aqui no Brain Ball. O jogo é o seguinte, o jogo consiste de você, quanto menos ondas cerebrais você tiver, quanto mais relaxado você tiver, a bolinha vai pro lado do oponente. Você vê que aquela menina tá ali pensando em nada, olha a força danada que ela tá botando ali, ó. Ó, vai a melhor de três, vamos pra terceira agora. Olha como é que ela relaxa ali, ó. Puta da vida ali, ó. Vamos lá, ela não tá pensando em nada, nem Xuxa, tá se abrindo agora. Olha aí, ela tá pensando que é pra empurrar com a mente. Olha ali, ela não tá pensando em nada, não quer nada pro Natal, não tá pensando em nada, fechou os olhos pra não ver a bolinha. A bola, a outra também botando a mão na cabeça aqui, numa desconcentração monstra. Vai olhar pra bola. Você tem um gráfico aqui onde mostra as ondas cerebrais ali, ó, um telão que mostra as ondas cerebrais da pessoa. Dizendo quem tá pensando menos em que ali, ó.